reuniu, fez o Serrano na sua própria casa, onde tudo que era determinado era cumprido e foi o objetivo maior da nossa conquista. Depois de 13 anos, estamos voltando na primeira divisão e vamos esperar que demore mais um pouco. A estrutura que foi montada, a estrutura que foi nos dada, né, pelos investidores do clube, uma estrutura de primeira divisão, diga-se de passagem, né, então eu acredito que tudo isso vem acarretar com os bons resultados dentro de campo. Eu acho que não só no futebol, né? O futebol é um paliativo e o futebol é uma coisa dinâmica, que como outra empresa qualquer, se você trabalha, você tem direito a receber. E hoje no futebol é difícil você encontrar um clube, hoje nas segundas divisões de todos os estados, não é só da Paraíba, né? É no Brasil, que correspondam com a folha de salário em dia. E graças a Deus nós fizemos isso, né? Os investidores fizeram isso. Então o trabalho, ele flui dentro de campo, né? Os jogadores entram com mais motivação e existe também a cobrança, né? Por parte da diretoria e por parte dos investidores. Se você está pagando, se você está cumprindo seus compromissos, existe cobrança. E quando ela vem, nós somos correspondidos dentro de campo. A gente fez um trabalho bom, porque pegar esses meninos aí sem ter base nenhuma e a gente fazer com que o trabalho fluísse e conseguir subir, foi importante esse trabalho.